É, gente, virou uma chuva danada aqui no centro agora e eu tenho que esperar passar a chuva para não molhar o celular. Tá fazendo uns vídeos aí para nós ver, mas e agora, como é que vai fazer, né? Esperar, né? Mas é assim mesmo, acontece. É bom que chove, né, para refrescar.